Fala pessoal, eu sou Rafael Razera e nós vamos resolver uma questão de sistema Price, taxa de juros. É a questão número 26 da prova B de matemática financeira do Banco do Brasil de escriturário de 2021. Antes de começar o vídeo pessoal, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações. Deixe seu like se você gostar do vídeo, compartilhe com seus amigos e comente aqui embaixo o que você achou da questão. Então vamos lá. Ao verificar o saldo devido de seu financiamento de R$8.000, um cliente percebeu que, após pagar a primeira prestação de R$1.726,93, ele havia amortizado apenas R$1.518,93. Consultando seu gerente, ele soube que nesse financiamento foi usado o sistema Price. Qual é a taxa mensal de juros cobrada nesse financiamento? Bom, pessoal, eu quero saber qual é a taxa mensal de juros cobrada nesse financiamento. É o que eu quero saber. Então, pessoal, ao verificar o saldo devido de seu financiamento de R$8.000, um cliente percebeu que, após pagar a primeira prestação de R$1.726,93, ele havia amortizado apenas R$1.518,93. Consultando seu gerente, ele soube que nesse financiamento foi usado o sistema Price. E eu quero saber qual é a taxa mensal de juros cobrada nesse financiamento. Portanto, pessoal, eu vou colocar aqui que o valor da primeira prestação menos o valor da amortização vai ser igual ao saldo devedor vezes a taxa de juros. Essa taxa em porcentagem, então, é a taxa sobre 100. Então, pessoal, vamos agora substituir os valores. A primeira prestação, após pagar a primeira prestação de R$1.726,93, então é R$1.726,93 menos a amortização. Ele havia amortizado apenas R$1.518,93, então é menos R$1.518,93, que é igual ao saldo devedor. É o valor que ele tem que pagar, que é um valor do financiamento de R$8.000. Então, é igual a R$8.000 vezes a taxa sobre 100. Então, pessoal, resolvendo essa equação, eu tenho condições de descobrir o valor da taxa mensal de juros, que é o que eu quero saber. Então, vamos lá. Vou começar aqui fazendo 1.726,93 menos 1.518,93. Eu vou fazer aqui embaixo. Então, 1.726,93 menos 1.518,93. 3 menos 3, 0. 9 menos 9, 0. 6 menos 8, não dá. Pega emprestado do 2, aqui fica 1 e aqui fica 16. 16 menos 8, 8. 1 menos 1, 0. 7 menos 5, 2. E 1 menos 1, 0. Vírgula embaixo de vírgula. Então, 1.726,93 menos 1.518,93... 208. 208 é igual a 8.000 vezes a taxa sobre 100. Aqui, pessoal, eu corto dois zeros. Corto dois zeros, ficou 80 vezes a taxa. Então, eu posso colocar a taxa. O 80 está multiplicando, passa para o outro lado do sinal dividido. Sobre 80. Ou seja, 208 dividido por 80 vai ser igual à taxa mensal de juros.
Eu vou dividir aqui embaixo. Inclusive, pessoal, eu posso aproveitar esse número. Então, 208 dividido por 80. 208 dividido por 80 é 2. 2 vezes 0, 0. 2 vezes 8, 16. 8 menos 0, 8. Aqui, 20 menos 16, 4. 48 não divide por 80, então eu abaixo um zero e vai vírgula na casa. 480 divide por 80, que é 6. 6 vezes 0, 0. 6 vezes 8, 48. 480 menos 480, 0. Portanto, 208 dividido por 80 é 2,6, que é igual à taxa. Ou seja, pessoal, qual é a taxa mensal de juros cobrada nesse financiamento? É uma taxa mensal de juros de 2,6%. Agora vamos analisar as alternativas. Alternativa A, 1,0%? Não. Alternativa B, 1,3%? Não. Alternativa C, 1,6%? Também não. Alternativa D, 2,3%? Não. Alternativa E, 2,6%? 2,6%. Alternativa correta é a alternativa E. Bom, pessoal, essa é uma questão de taxa de juros. Eu utilizei uma operação de subtração e uma de divisão. Essa foi a questão.